Fala galera, beleza? Aqui é o Sonic Ninja, estou aqui para mais um vídeo aqui no canal jogando Minecraft no Survival MC. Então galera, bora começar aqui. A gente já conseguiu nossos primeiros diamantes. Vamos ver o que vai acontecer nesse episódio. Então, vai procurar por essa caverna por alguma coisa. Olha só essa parte aqui. Tem que ter alguma coisa lá em cima. Vou pegar algumas pedras. Tem até ferro aqui pra pegar. Ok, galera, tô fazendo aqui a ponte. Tem que tomar cuidado aqui, galera. Pera. Tem que tomar cuidado aqui pra não cair na lava. Eu tô meio agachando aqui. Tô subindo. Ah, certo, não tinha nada aqui. Não tinha nada aqui. Tem que cair na lava. Vai ser meio difícil. Ai. Não, posso morrer, não posso morrer. Galera, não posso morrer, não posso morrer, não posso morrer, não posso morrer, não posso morrer. Ah, não, pera. Cuidado. Eu posso morrer, eu posso morrer. Aí, consegui. Eu atropelei a picareta sem querer. Caraca, galera, quase morremos no terceiro episódio. Vamos ter que descer, galera. Quer dizer, vamos ter que subir. Tô achando que essa caverna já tá esgotada. Epa, não tem nada aqui. Tem algum lugar aqui, tipo. Que achar aqui negócio que demora um pouquinho, cara. Sabudo e malupi maia maior, paia e mina e malupi maia maior. Galera, a gente achou uma vila. Galera, a gente achou uma vila, a gente achou uma vila. É um bom sinal que a gente achou uma vila. Pode ter. Bora ver se tem ferreiro nessa vila, né? Vai ferreiro, vai ser muito bom. Aparentemente não tem ferreiro nessa vila. Galera, eu vou ter que dormir aqui. Tá ali na cama. Não consigo botar minha cama assim, eu tenho que deixar assim, ó. E tá de dia aqui na vila. Tem nenhum aldeão aqui, mano. Não. Mas galera, vou ter que mudar um negócio aqui. A dificuldade agora está no fácil. Então sabe o que isso quer dizer? Que vai nascer monstros. E agora eu vou ficar com fome. Precisa de realmente muita comida aqui. Batata já ajuda. Mas aparentemente não tem ninguém nessa vila. Essa vila tá abandonada.
Pelo visto tem uma caverna ali. Uma caverna na montanha. Tem outra? Caraca, nas ruas tem muita caverna, hein? Vou procurar alguma coisa por essa caverna, né? Cadê minhas tochas? Eu peguei foi o pão. Não, é pra pegar tochas. Mas daqui a pouco é... Sério, mano? Ah, tem ferro aqui, mas eu não vou precisar. Eu tinha visto uma caverna, o lugar onde eu tava, onde eu achei essa vila. E aparentemente eu tô ficando com muita fome aqui. Vai ser presa de bastante comida, especialmente o trigo. Galera, já achamos uma vila. Isso é muito importante. Vou pegar bastante coisa aqui pra sobrevivência. Já tenho 7 trigos. Pera, pega esse trigo. Tem bastante trigo. Morola. Aproveitou que essa vela tá boa danada, né? Bora pegar o trigo. Ah, mano, vou precisar dessas bancadas de livro aqui. Minha calça atrapou o livro. Mas esses livros aí vão ser bem importantes até. Bora pegar. Tem um bloco flutuando ali. Como essa vila tá tão abandonada, eu nunca vi uma vila abandonada desse jeito. Aqui está a caverna que eu achei. Será que vai ter alguma coisa de boa nela? Eita. Pera. Nosso primeiro combate, galera. Ah, não. Pelo amor de Deus. Não tem a Creeper aqui, por favor. Pelo amor de Deus, não tem a Creeper. Pelo menos eu consigo bastante ferro nesse lugar. Aparentemente não tem mais nada aqui. Então, caraca, eu tô com um pack de coisa aqui. Precisar comer batata. Mesmo que seja de meia película de coisa aqui, eu vou ter que precisar. Mas galera, o vídeo vai ficar por aqui, espero que tenham gostado. Deixe um like, se inscreve no canal e ative o sininho. Tchau!